Oi gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E o vídeo de hoje é um vídeo que eu tô mega animada pra gravar, gente. Eu tava muito, muito ansiosa pra falar com vocês. Eu já cheguei a comentar em alguns vídeos, né, que a gente tava organizando um desafio das amigas. E agora, finalmente, esse desafio vai rolar. A gente já tá ansioso aqui pra começar. O desafio vai ser entre quatro amigas, no caso eu. Aí tem a Cíntia, do canal Entre Não Repare a Bagunça, a Melissa e a Mar. Mas assim, vamos lá, quais são as regras do desafio? Gente, é bem tranquilo. Então se você tá aí também querendo emagrecer, tá querendo aquela forcinha também pra começar uma reeducação alimentar, então vamos junto com a gente. O desafio é o seguinte, são 15 dias. Então durante esses 15 dias a gente não pode consumir açúcar, tá? Então assim, pra mim vai ser uma maravilha que eu vou dar um jeito de tirar esse açúcar do café, que é a minha tentação. Mas assim, não pode consumir açúcar, não pode consumir fritura, tá? Aquela fritura mesmo por imersão, fritura de mergulhar no óleo, aquela lá, a gente não pode consumir. A gente não pode farinha branca, então só farinha integral, alimentos integrais, então pão integral, biscoito integral, isso aí tá permitido, mas farinha branca não. A gente optou por tirar o carboidrato na hora do jantar, então assim, não pode macarrão, não pode arroz, né, arroz e feijão de preferência na parte do jantar. Vamos tentar fazer um jantar um pouco mais leve. Então assim, como eu não gosto muito de jantar mesmo, então isso aí pra mim tá tranquilo, só que aí eu substituo por um pão, com alguma coisa, né. Então eu vou tentar tirar o pão, gente, mas isso sou eu, tá. Então assim, se você quiser fazer o desafio, pode, pão integral pode, biscoito integral pode, mas já é uma coisa minha que eu tô querendo substituir o pão, pelo menos esses 15 dias aqui eu quero tirar, quero ver se eu coloco outros alimentos, então vou mais na crepioca, na tapioca, tô aqui pensando o que que eu vou fazer pra realmente não ficar viciada no pão, né gente, porque eu tirei o pão branco, mas eu tô no pão integral, então todo dia eu como pão. Ah, outra coisa, gente, que vai ser muito bom pra mim, que eu tô precisando, tá, é aumentar a quantidade de água, de me policiar, porque tem dia que eu bebo muito, tem outro dia que eu esqueço de beber. Então, assim, no desafio são pelo menos 2 litros de água por dia. Então, né, vamos lá, focar na água, porque a água ajuda bastante no processo de emagrecimento. Então, no mínimo, 2 litros de água por dia e exercício físico pelo menos 4 vezes por semana. A qualquer tipo de exercício físico, uma caminhada, um exercício em casa, bicicleta, a gente deixou em aberto, a gente não quis especificar nem o tempo e nem o tipo de exercício, tá? Porque aí vai depender do físico de cada um, da resistência, e assim, a gente também não pode forçar muito o corpo, né? Então, cada um vai escolher ali o que que vai qual exercício que vai fazer, desde que seja pelo menos 15 minutos, né? Porque também menos de 15 minutos não vai fazer muito resultado. Então, pelo menos 15 minutos durante 4 vezes por semana. Eu tô querendo ver se eu consigo fazer mais, porque isso é uma coisa que tá pegando pra mim, gente, que eu tô muito lerda com exercício. E a gente sabe que chega um ponto ali, igual eu já emagreci os 20 quilos, que agora se eu não pegar firme aqui, eu sei que não vou conseguir voltar a perder peso, né? Porque eu preciso fazer exercício físico. E quero ver se eu consigo fazer mais do que 4 vezes, tá? Durante a semana, por esses 15 dias. Vamos lá, se eu conseguir vai ser ótimo, que aí eu já levo isso pra vida, né? A gente vai poder fazer uma refeição livre durante esses 15 dias. Então aí vai escolher se vai querer fazer ou não também, ou se vai querer ser alguma bebida, alguma comida, e vai de cada um, tá? Então a gente vai escolher direitinho aí, vai pensar muito bem o que vai ser essa refeição livre. Mas quem não quiser também, não é obrigatório, é até bom que não tenha refeição livre, pra poder dar aquela desinchada, porque 15 dias dá pra eliminar bastante peso, gente. Dá pra gente secar um pouquinho aqui se a gente focar, né? Então esse é o meu objetivo. Então assim, quem quiser fazer jejum intermitente também fica à vontade pra fazer. Mas eu, no meu caso, vou fazer só a reeducação alimentar mesmo, tá gente? Eu não consigo fazer jejum intermitente ainda, não. Por enquanto eu fico muito ansiosa, então eu prefiro não fazer. Mas então é isso, vai ser durante 15 dias, rapidinho. Então vamos no foco total. Aí eu já pesei hoje de manhã. Então assim, pesei, vou deixar passando a pesagem pra vocês. Vou colocar a pesagem pra vocês. Eu me pesei durante 3 vezes, a dúvida da pessoa, o medo da balança tá errada. Então eu pesei, subi na balança 3 vezes pra ter certeza que o peso era esse. Ó, eu não engordei, mas eu também não emagreci. Então eu tô naquele efeito platô, tá? Quem me acompanha aí há mais tempo, né? Eu tô com o mesmo peso da última pesagem. Então assim, na verdade eu acho que oscilou um pouquinho, sabe? Engordei um pouquinho, agora deu uma emagrecidinha, porque fiquei naquela vai e volta, né? Mas ali tudo na média de 1 quilo pra mais, 1 quilo pra menos, mas fica nessa faixa aí. Não tô conseguindo perder mais peso, sair desses 93 quilos aí, empacou, que agora não vai. Então, esse é o meu objetivo com o desafio, ver se eu consigo sair desses 93 quilos, quem sabe sair dos 90, seria a glória. Mas vamos lá, não quero botar muita expectativa aqui no tanto que eu vou perder, não.
perder não, né, gente? Que eu vou eliminar. Porque diz que quando a gente perde, a gente acha. Eu não quero achar nunca mais na minha vida. Então eu não quero, né, muita aqui expectativa em quantos quilos que eu vou eliminar. O que importa pra mim é eliminar alguma coisa, sair mesmo desse efeito platô e voltar aqui a fazer exercício físico, ganhar mais qualidade de vida. E é isso que a gente tá em busca nesse desafio. Então lembrando, gente, ó, as meninas são a Melissa Grudo, a Macena, a Cíntia do canal Entre Não Repare a Bagunça. Se você ainda não tá inscrito no canal das meninas, eu vou deixar o link na descrição, tá, do vídeo. Você pode clicar e vai lá acompanhar elas também, se inscreva no canal delas. Vamos lá, porque cada uma vai postar a sua alimentação. E a gente sabe que a alimentação nunca é igual, né? Então sempre tem uma receitinha legal, tem alguma coisa que a pessoa come que você fala, ah, eu gosto disso, isso dá pra mim introduzir aqui na minha alimentação também. E continuar perdendo peso, então vai lá acompanhar as meninas. Se você também não tá inscrito aqui no meu canal, ó, se inscreve aí, ativa o sininho pra você acompanhar, tá? E não perder nenhum vídeo. E assim, os vídeos vão 3 vezes na semana. Eu pretendo postar segunda, quarta e sexta, tá? Então, assim, as meninas, cada uma tem um horário pra postar e vai depender do canal delas. Mas a maioria posta na parte da noite. Próximo vídeo que eu vou postar do Desafio das Amigas, gente, é na quarta-feira. Então, na quarta-feira, provavelmente umas 18 horas ali, na parte da noite, tá? Não vou marcar muito o horário não, porque depende da internet. A internet aqui é muito lenta. Mas na quarta-feira eu vou subir o vídeo pra vocês da minha alimentação de segunda e terça-feira. E as meninas também vão postar 3 vídeos por semana, tá? Da alimentação, dos exercícios, tudo certinho. Então não esqueça, eu vou deixar o link pra vocês aqui na descrição do vídeo. Vão lá acompanhar as meninas, dá uma força também, gente. Vamos se inscrever lá no canal delas, fazer uma corrente do bem aqui, porque a gente emagrecer juntas é muito mais fácil. Uma dando força pra outra, uma animando a outra. Deixa aqui nos comentários também pra mim se você vai fazer parte junto com a gente desse desafio, se você vai estar animada junto com a gente. Quem quiser também, me segue lá no Instagram, gente, posta lá também a hashtag Desafio das Amigas. Posta sempre que você postar uma foto, fazendo algum exercício físico, posta lá, marca a gente, marca as meninas. Tenho certeza que elas vão te repostar também. E a gente vai ficar super feliz em te conhecer, em responder os comentários, que a gente ama responder comentário. Tanto eu quanto as meninas, a gente adora responder os comentários. Então, deixa aqui pra gente se vocês vão querer participar também. Se vocês estão animadas, qual é a maior dificuldade, qualquer coisa, pode contar comigo, pode me mandar mensagem lá no Instagram, tá bom? Então, beijo, fiquem com Deus e até o vídeo de quarta-feira.